Pessoal, aqui eu vou fazer os quatro cantos da Feira de Águas Belas. Se gostaram, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e vamos mostrar o que a gente não mostrou no primeiro vídeo, mostrando no segundo vídeo. Bom dia, Bastião. Primeira de luz, bom dia. Tá beleza, né? Primeira mesmo. Fala, João Coleta. Agora nós estamos aqui na televisão. Né? Se vocês vêm pra televisão aqui. Ah, como é essas bezerradas aí, Bastião? Bezerradas, tô vendendo a 2,750, uma pela outra aí. Tem quantas aí? Aqui tem 12 com aquela. Uma vaca, né? Com a novilha. Lá, novilha também. A novilha. A 2,750 aqui, viu? Ah, como é? Fala, Zaninha. Primeira. Tô pedindo a 2,750, é um gado girolando, gado cruzado aqui. Gado misturado aqui, viu? Pedindo aqui a 2,700. Não pode dizer que é um gado igual, que não é um gado igual aqui. Tem umas melhor do que outras aqui. Eu estou pedindo, tem a vendida. Tem a vendida aqui, viu? Essa daqui eu peço 3,600. 3,600. Tá mojada, Baixinha? Tá mojadinha, novinha, mojada. Tá mojadinha aqui, ó. É, coisa pedido linda, de 3,600 aqui, viu? E tem o preço de vender. Tem o preço de vender aqui. Quem quiser, vem pra cá, é só é desse jeito aqui, viu? É. Vamos aqui, meu jovem, 11. Bora! 11 animal aqui é a pedida. Entra pra dentro pra ver. A 2,700, já baixou pra 2,700, tem o preço de vender, viu? Fui! Show! Show! Tá, já! Show! Primeira de luz. Baixei uma rocha aí no celular, Baixão. Na hora, meu filho. O nome do celular, então tem que rodar aqui o senhor. Já é o celular, né, de novo. O outro voltou. Voltou, foi? O outro não prestou, senhor. O número de Baixão é 82. É 982-35-33-43. 43 o final. Isso aí, é o número de Baixão, viu? É nóis, é nóis. Valeu, pessoal. Chegando gado aqui, viu? Chegando gado com força aqui na feira hoje. Gado de capoeira, de... Pessoal de Pedra de Buíque. É do Didi aqui. Tá pedindo a como essas bezerras, essa garrotinha dele? Essas três é 11. Hein? As três é 11. Três novilhas aqui é 11 mil, viu? Olha quem tem raça é elas aqui, ó. Sai a 3,700 já. E a lavrada assim? 6? Tá mojada? Não sei. 6,200. É tá, é, mas é. Pelo jeito tá mojada, viu? É, tá com a cabeça. É, tá a cabecinha de ubra aqui, ó. 6,200. Aí é diferente. É diferente o gado aqui. 6,200 essa peça aqui. Não é cara, não, viu? Tá bem amojadinha. Ui. Não é caro não, pela raça que tem. Já leva amojadinha. No caso 17 mil aqui, leva as 4.
Agora é um animal, olha a abertura de perna de uma novilha dessa, olha. Vai, homem. 17 mil leva as 4. Preço de 2 vacas leva 4. Filé aqui, viu? Vai começar a garrotada. Ô Danilo, como um pelo outro aqui essa. Se fosse comprar a boiadinha, Danilo, como fazia um pelo outro aí? Eu tô vendendo 5 por 6 aqui. 5 por 6. Não, 45. Pelo lá, pelo bonzinho, mais 5 aqui, ó. 2, 3. 5 por 6. 100 mil. Tá pedido aqui. Você quer ver? Você quer ver? Deixa eu ver se vendeu 5. 5 horas você quer? Os dois não é Laura teu? Não. Vaquinha parida, bom dia, vaqueiro. Primeira de luxo. Quanto é essa vaquinha sua? A do boi branco lá. Aqui é parede, mas ele não tá para dar o preço aqui. O espeto aqui, viu? Tudo pro espeto aqui. Agora aqui tem peso. Bom dia, vaqueiro. Primeiro de luxo aí, as potências aqui, como é que tá? Bom. Tenendo e tu, tá bom? Tudo na paz. Primeiro de luxo, você, como é que tá? Bom, primeiro. Graças a Deus, tá de boa. Na hora. É pro espeto? Palete, né? Palete. Diz aí. A 5.500 primeiro de luxo. A 5.500. A 5.500 palete aqui, viu? Pra leite aqui, eu disse que era pro espeto, mas não, é pra leite. Assim que 500 sem bezerro. Sem bezerro. E o gizinho é quanto? O gizinho eu paguei 2 mil ali agora, pra cá do carro. Fazer um reprodutor. Fez uma boa compra, viu? Primeira mesmo. Filé, 4 vacas, tudo um preço só. 5. Arroba da vaca continua a mesma coisa, viu? Aqui em Águas Belas também, 250 se for vaca, boi a 280 se for do jeito dessa vaca. E 250 a 280, se for boi, bom. Aqui tem esse preço também, viu? Se não for, não tem esse preço não. Bezerro é de todo preço, de 800, 900, 1.000 reais. A ninhada tem de todo jeito aqui, viu? Primeira. Aqui quem manda é você vir na feira e pesquisar o preço na feira. Aí você aproveita as oportunidades. Valeu, vaqueiro. Mais duas aqui, mais duas do vídeo. Será como aqui, velho? A 6? A 6 mil as novilhinhas aqui, viu? Para o Dodge! Meu xará, velho, aqui, primeiro de luz. Tem, já tá chegando, viu? Tá caindo, o cabo tô trazendo as vacas pra trás. Mas as boas não vêm, não, viu? Boa, o cabo segura, amarra por o pé e sai bolando mais demais. Não é não. Agora a faquinha aqui tá salvando. Sobrando. Essa é um jeitozinho, as novilhas. Essa dali é do jeitozinho. Jeitosa assim.
Esse negócio é assim, ó, tem que botar. Bota na cabeça. Olha, Eduardinho. Beleza, primeira agora, de luxo aqui, ó. Estamos aqui na luta. A luta aqui, firme e forte. É o Eduardinho do Bom Sucesso. Não, é bom, bem tratado, né? É filé também. Bem tratado mesmo os bezerros. Aqui já tem uma ninhada de vaca aqui no paredão do curral aqui. O baba já chega, já vê um monte de gado aqui de vaca. Agora é arrumadinha as duas novilhas, viu? Todas as duas com bezerro ao pé aqui, filé. Primeira mesmo. Primeira. Novilhinha arrumada aqui, ó. Aqui é no pátio, viu? Pátio da feira, já vi que tem um peito perdido. Raça tem muito, agora tem um peito perdido já. Essa vaca aqui. Então, pessoal, tá chegando gado ainda aqui no pátio. E a gente aqui tá cedo, mas a gente tá encerrando o vídeo aqui. Mas o meu amigo Eduardinho aqui do meu lado. E vamos encerrar aqui o vídeo. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Um abraço a todos, fique com Deus, que a gente fica com ele por aqui.